governador do Rio vai se reunir em Brasília com o ministro Paulo Guedes para tratar da proposta do governo federal de vender o Palácio Capanema, símbolo do modernismo e arquitetura do Estado e do Brasil. Representantes do setor cultural participaram de uma reunião com Cláudio Castro e o presidente da Alerj, o deputado André Siciliano, para cobrar uma ação que evite a venda do edifício. O anúncio de que o Palácio Capanema estava na lista dos 2 mil imóveis que serão vendidos em leilão do governo federal para investidores gerou indignação e tristeza para instituições do setor cultural e entusiastas da arte moderna. O grupo participou de uma reunião realizada pelo presidente da Alerj e apresentou os impactos negativos da venda do edifício. Eles também alertaram que a dedicação para proteger e manter o Palácio Capanema deve ser estendida a outros imóveis culturais do Estado. É como se os Estados Unidos vendessem a Estátua da Liberdade ou a França vendesse a Torre Eiffel. Quer dizer, é inaceitável. A questão não é só do prédio do Palácio Gustavo Capanema, né? Tem muitos outros prédios aí de uso da cultura, prédios igualmente importantes, não só para o Estado do Rio de Janeiro, mas para a cultura brasileira. O governador Cláudio Castro ouviu as manifestações e informou que vai se reunir com representantes do governo federal em Brasília para tentar evitar a venda do Capanema. Ele destacou também que para manter os prédios culturais do Estado deve ser levado em conta a função social e econômica dos locais. O Palácio Capanema foi um pleito da Assembleia Legislativa que eu acolhi, que nós possamos estar, se caso o governo federal realmente insista nessa venda, que nós possamos ser um desses adquirentes. A gente quer adquirir, porque esse é o patrimônio do Estado do Rio de Janeiro, importantíssimo. A gente tem que preservar aquilo que tem que ser preservado, mas também tem que dar destinação econômica e social para muitos prédios. A Europa acho que é um exemplo disso, um case disso, onde você tem prédios com a fachada 100% preservada e dentro com uma destinação econômica ou social daquele patrimônio histórico. O Palácio Capanema, inaugurado em 1945, é considerado um marco da arquitetura moderna brasileira. Conhecido também por edifício Gustavo Capanema, em homenagem a seu idealizador, o local erguido no governo Vargas foi projetado por nomes renomados da arquitetura, como Lúcio Costa e Oscar Niemeyer. A fachada é revestida com azulejos de Cândido Portinari e tem jardim de Burle Marx. O Palácio Capanema foi tombado em 1948 e, desde 1996, integra a lista indicativa do Brasil ao reconhecimento como patrimônio mundial pela Unesco em razão de sua grande importância cultural. Em 1943, o Museu de Arte em Nova York diz que o prédio mais importante do mundo que estava sendo construído naquela época, era o Palácio Gustavo Capanema. Então, para quem conhece um pouco de cultura, mínimo, da cultura nacional, e nesse caso internacional, ele é uma referência, é um objeto de visitação permanente. Não é comum que os poderes se manifestem tão prontamente em relação às necessidades que surgem de repente e que são quase escandalosas. Eu costumo frequentar reuniões que defendem a cultura a vida inteira e muitas, pouquíssimas vezes, governadores são tão presentes. Então eu quero também registrar o meu encantamento e prazer e agradecimento à presença dessa convocação do nosso querido presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, a presença de tantas personalidades e, sobretudo, a do governador. O presidente da Comissão de Cultura da Alerj, deputado Eliomar Coelho, anunciou durante a reunião a elaboração de uma moção de repúdio contra a venda do Palácio Capanema e que o documento foi assinado por todos os parlamentares da Alerj. A Assembleia Legislativa, através da Comissão de Cultura, tem tomado as providências, alerta desde o primeiro momento que isso chegou ao nosso conhecimento, tomamos providências, nos reunimos, preparamos essa moção de repúdio assinada por todos os deputados, vamos entrar com a representação junto ao Ministério Público Federal,
e estamos participando desta movimentação. O presidente da Casa, deputado André Siciliano, sinalizou a possibilidade da compra conjunta do imóvel pela Alerj e o governo do estado para garantir a preservação do acervo e obras de arte do Capanema. Hoje fizemos uma reunião onde tinha muitos representantes da arte, da arquitetura, da engenharia do Brasil, não só do estado do Rio de Janeiro. Uma reunião muito significativa, figuras de renomes internacionais, professores de universidades públicas, federais e estaduais. É fundamental a defesa do patrimônio do estado do Rio de Janeiro, em especial na área da cultura. Então o governador se mostrou prontamente, está em parceria com a Assembleia de buscar uma solução não só para o Palácio Capanema, mas para outros imóveis de relevância cultural do estado do Rio de Janeiro.